loucura da corrente.
esquerda, levando um tatuazinho. Tá em casa. Caso aperto. Fechou muito essa porcaria. Porra. Tem nem 2 semanas, eu acho, que eu apertei essa relação. Já foi pro espaço. Ai, tá bom, deu pra atravessar. Já com enguiça do outro lado, não consegue atravessar. Aqui, bem ou mal, nem que seja empurrando, eu chego em casa. Deu um quiado, né? Ainda mais que a chuva que tá vindo aí.
né? Horário de verão. Babou.